semana aqui nós estamos de turista. Então nós vamos ir pro buraco que a gente nunca foi, velho. Eu acho que vamos lá no estádio do West Ham. Pegar a encomenda do Ludwig. Camiseta do West Ham. Aproveitar e vamos ao Wimbledon também. Conversar. Volta com Barulho News aí na Oxford, plena segunda-feira, 7 de junho. Vocês veem como é que é a real de andar na Oxford. Esse é o vídeo real de como você anda na Oxford, desviando das pessoas. Nós temos uma vitrine show de bola da Nex. Temos a Debenhams e ali é o consulado brasileiro. Pode ver a bandeira brasileira. Fica ali de manhã, pegar autorização de viagem, o passaporte está vencido, mas a autorização ela vale só 7 dias. Então a gente vai na segunda e ia terminar no domingo. A gente vai na quarta e vai terminar na terça. Tem uma noção muito boa da Oxford Street. Black Cabs. Nós temos uma fruteirinha bem organizadinha aí, ó. Pêssego, pera, maçã. Se quiser aí tem, ó. Mas unde ziceam telefone și îi întrebăm pe ei dacă au. Dar ălea sunt modele vechi, cum ar fi și aici nu prea mai sunt. Pe nu știu biși. Isso aí, barulho você tudo a ver.